Galerinha do YouTube, aqui quem tá falando é Herobrine Gamer, trazendo um vídeo pra vocês aí. Só que dessa vez eu vou estar mostrando um mapa aí que eu tô construindo para a série A Mansão Spencer. Tá muito top o mapa, galera. Vai ser o mapa da segunda temporada. E se vocês estão vendo aí uma semelhança entre minha skin e minha blusa aí, é que eu fiz uma skin com a minha blusa da vida real, velho. Ficou bem bacana, galera. Vou estar mostrando aí também. Só parar de bugar. Parar de bugar porque eu não gosto disso nem a pau. E eu tenho uma boa notícia pra vocês, galera. A série Os Pequeninos vai continuar, tá bem? Vai ter a 10ª temporada. Uma boa notícia. Galera, vou dar uma cortadinha aqui. Ah, não, não precisa mais não. Já entrou, não é? Então vamos ver se vai entrar no mapa. Tô clicando aqui, não tá dando sinal de vida. Vamos? Tá bugado demais, velho. Ô, saco. Mansão. Trono aí pra vocês. Seu celular colaborar. Ou Minecraft colaborar. Vou dar uma cortada aí até na hora que voltar aí, galera. Voltei aqui, galera. Vocês vão estar vendo aí a blusa do minha skin, que é da vida real também. Só que eu não vou mostrar na vida real as fotos porque eu tô deitado. Mas no próximo vídeo eu mostro as costas pra vocês. Vou estar entrando aqui. Se não bugar de novo, né? Porque tá foda o celular. Não sei o que tá acontecendo com o celular, não, galera. Não sei mesmo. Só sei que tá foda. Mas pelo menos dessa vez eu ia entrar no mapa, galera. É a mansão Spencer Haymaker. Eu vou estar aí. Vou dar uma pausadinha aqui só pra carregar. Voltei aqui, galera. A gente tá no mapa agora. E eu vou estar mostrando. A mansão tá ali na frente. Tá sendo construída ainda. Vocês podem estar vendo aí o topo dela já. Eu não terminei de construir. É mansão Spencer mais realista. O primeiro mapa dessa mansão tá no TK que eu construí. Vocês estão vendo que tá em construção. Aquele lado do segundo andar não construí ainda. Pera aí, galera. Voltei, galera. Vocês estão vendo aí que o segundo andar daquele lá não está ainda pronto. Ela tá mais realista. Agora eu vou estar entrando nela para vocês verem cada detalhe da mansão. Aí para vocês verem, galera. Mostrando de cima para baixo. Olha para vocês verem, galera. Da hora, né? Bacana. Vamos para sala de jantar. E esse é a mansão, galera. Oh, Jesus, não faz isso. Faz isso. É bugar bem na hora que eu tô fazendo a demonstração do mapa. Desculpa aí, galera. Foi um lag aqui, mas tá em controle. Sala de jantar no segundo andar. Bem bacana, né? Agora vamos tá no corredor aqui do lado que surge o primeiro zumbi da série Resident Evil, né, galera? Cena bem clássica do Repentismo.
Que é aqui. Quando vê só aquele zumbi virando pra trás, cê é louco. Eu tá mostrando tudo aí. Vamos pra cá, que tem um elevador aqui. Aqui eu pus essas plantinhas aqui pra fingir aquelas plantinhas de cura do repentino. Muito bacana. A sala do piano. Vou estar mostrando aí o pianinho pra vocês. E vocês que é fã de Resident Evil aí, logo logo esse mapa vai estar no TK, vocês vão estar podendo baixar eles aí pra vocês fazerem a série. Tá se divertindo aí com esse mapa. E não se esqueçam, galera, de se inscrever aí no canal, tá? Vai me ajudar bastante, se inscrevam aí, tá? Compartilhe, deixe seu like, aqui é um quarto. Aqui é aquela salinha do baú que você pega, guarda as coisas e salva. Eu não lembro que é na outro corredor, pera aí. Não, filho. Pra mim eu volto aqui, galera. Vamos falar lá primeiro. Que aqui. Que é uma salinha pequena. Eu tô mostrando aí. Aí pra vocês verem. Que neném. Vamos pra cá agora. Pelo jeito quebrou a porta aqui, né? Ah, mas eu vou te falar, esse bug desse celular tá difícil. Obrigado. Opa. Aqui um outro quarto, galera. Quebrou o broquinho aqui também. Eu vou te falar. E aqui é outra sala do baú. Aqui só pro segundo andar, galera. Vocês estão vendo aí. Vamos ver o que é aqui. Não, não fica no shift não, filho. Não fica não. Ué? O que é aqui mesmo? Aqui é a... tá. Olha o jardim de fora. Eu vou estar mostrando aí. Não é tudo não, galera. Senão vai ficar muito longo o vídeo. Mas eu vou estar mostrando aí, ó. A mansão é enorme. Tem muita coisa pra ser explorada. E eu, por último, eu vou estar mostrando só o que eu tô construindo. Porque vai ser quatro laboratórios, galera. Aqui. Um brinquedinho pra quem... quiser se divertir, mas como eu pus no modo pacífico, não tem zumbi, mas aqui era pra estar cheio de zumbi, galera. Eu tinha colocado, eu pus no modo pacífico, esses mobs aí, né? Mas ali é onde vai ficar zumbis, em todos. Aqui eu tô fazendo o segundo andar, vocês vão estar vendo aí. Vou estar mobiliando a cada cômodo. Primeiro andar, do segundo. Beleza? Eu vou dar uma cortada de caminho aqui. Eu tô mostrando o primeiro laboratório da mansão. E chegou mensagem aqui, galera. Ah, é. Grupo. Não, não sei não, gravador. Eu... ai, meu Deus. O celular tá tão bugado, galera.
Tá tão bugado que o bicho tá até pegando. Ah, não. Eu vou tá aí, o primeiro laboratório. Ah, não, antes da mansão. É baseado no laboratório da colmeia do primeiro filme do Resident Evil. Eu vou tá, tô entrando aí, vocês vão tá vendo o símbolo da Umbrella aqui na parede já. Aquela escadinha que desce, que aqui fecha a porta, né? Vocês podem tá vendo aí que já tem até outro símbolo da Umbrella. Deixa eu ver se o carrinho tá aqui. Não tá, tá lá embaixo, galera. Então vamos descer de a pé mesmo. Vocês tá vendo aí que esse mapa vai ser foda. E galera, se vocês estiverem curtindo aí o canal, ajuda aí, por favor. Vocês vão me ajudar bastante. Não se esqueça de inscrever nos canais que eu recomendo pra vocês. O GamerTube, Pedro Prey, Nando Gamer e Boy Gamer HD. Ok, galera? Aqui, aquele elevador quebrado, que acontece desastre, né? Aqui é só um jardinzinho, eu vou estar mostrando aí pra vocês, abrindo aí. Pera aí. Ô, grupo que não dá sossego. E quando eu tô gravando aí, é um jardinzinho, pequenininho, mas tá valendo. Aqui, sala de segurança. A gente pode estar olhando aqui, galera. Quem tá saindo do laboratório, quem tá chegando. Muito bacana. Aqui é onde fica as coisas, tipo arma, essas coisas, mas eu não coloquei ainda, vou colocar. Beleza? Tem muita coisa que eu tenho que fazer aqui ainda, galera. Aqui, ó. A mesa de atendimento. Aqui é aquela escada que desce lá no filme. Vai para os laboratórios subterrâneos. Então beleza, galera. Vamos subir de novo para a mansão. Vocês podem estar vendo aí o que eu estou construindo. Tem que terminar esse teto aqui, ó. Pelo menos de carrinho é mais rápido, né, galera? É mais rápido. O mesmo grupo, galera, do Mancers. Aparecer aqui em cima de novo. Até de sacanagem. Vamos lá, sobe a escada. Vamos, pelo jeito não é ele, não, é outro. Olé! Olé de novo. É, galera, vou te mostrar só essa parte aqui. Pra cá tá escuro, que nem na outra mansão. Vou ter que iluminar bastante coisa aqui ainda, galera. Vou tá iluminando aí. Deixa eu ver se a porta ali tá, né? Não tá, tá vendo? Tem coisa que não tá iluminada. Aqui tá. Normal, galera. Essa mansão, pra dar terror na gente, tem que ser escura, né? Tem gente que não gosta de escuro, mas no meu caso, né? Pra mim, não dá importância. Mas pra galerinha aí é ruim, né? Então eu vou terminando o vídeo por aqui, galera. Se vocês tiverem gostado aí, deixe seu like. E não se esqueça de se inscrever no canal. E não esqueça de se inscrever no canal de quem eu recomendei. Que é os que me ajudam no meu canal. Tá aí me ajudando nas séries. Eu vou estar trazendo novas séries aí também. Tipo a Mansão Spencer já tá aí no canal. Ah, a
série de Naruto, Dragon Ball, Simpson, Devil May Cry, tudo em Minecraft. Então não se esqueça de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Falou!